É isso aí, galera. Fomos convidados pra correr da queda livre, hein? Algumas vezes já. Só que faz tempo que eu não jogo essa, então vamos ver que posição que eu consigo. Tem uma galera em grid cheio, 16 pessoas, se eu não me engano. Foi dada largada. Ah, velho. O cara parou na minha frente. Ó, já tem. Eu sei que vocês vão me jogar pra fora. Eu vou tentar fazer isso com vocês também. O cara ficou indignado, velho. Eu tentei pôr aí. Ixi, caramba, caramba, caramba. Ah, velho. Beleza, voltei pra pista em décimo, nada mal. De 16 pra 10 tá legal. Todo mundo no páreo. Aí, ó, um tentou rodar o outro, se deu mal. Mais um aqui, foi em 500. Caramba, drift em King aqui total. Eita, eita, eita. Ó, o cara ainda foi de ré ali, velho. Respeito. Ó, já vou pegar o turno do cara aqui. Ih, caramba. A mão sai da frente, isso. Sai da frente, cara. Ah, não pulou. Filho da mãe! Bora, hein? Tô de volta, tô de volta. Caramba, velho, os caras não querem deixar eu correr. Ó, sétimo. Bom, vamos lá, hein? Pra 16 tá legal. Mas só tem nego sujo nessa corrida, velho. Caraca, os caras são. Caraca, o cara passou por cima aqui. Vai, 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 vai. Ó, tá caindo fora, ainda já peguei minha velocidade. Tô em oitavo. Vambora, vambora, vambora. Vamos pegar o vácuo do carro. Mentira! Não! Ó, tô na cola aqui, hein? Caramba, os primeiros sumiram, velho. Nossa! Colado com o camarada. Olha, mas ó, agora eu sou o sexto. Acho que o cara não gostou muito não de eu ter ficado na frente dele. Subidão monstro aqui, ó. É, nesse daqui tem que ter turbo, que senão o carro não sobe. Ai, caramba. Ah, dei mole, ó. Virei demais. Com medo de não fazer a curva, fui pra sétimo. Aí tem que dar uma driftada aqui, senão não rola. Caramba, que pista esquisita. Não lembro de ter feito ela, não. Nossa, perigoso aqui, os carros passando. Caraca, essa curva aqui, o carro não vira, velho. Que loucura é essa, mano? Vambora, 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 subindo, subindo. Vamos lá, tá na cola dos caras, hein? Sétimo nada mal, pra 16 tá valendo. O cara bateu, eu bati também. Estranho, velho, tá bugando. Quando eu bato, eu não consigo largar do lado da pista. Sinistro. É, o cara virou piquiza, não fui eu que dei o totó, não. E já tem um outro na minha cola, já. Ó, tô em sexto de novo. Ai, velho. Sempre que eu bato nessa parada, eu colo. E agora? Agora escolher um lado e vazar. Ih, caramba, já era, já era. Mano, essa é a corrida da sujeira, velho. Os caras não sabem correr, na moral. Caraca, eu tô em décimo, velho. Vou tomar um NC. Bora, vambora que dá. É só não fazer mais nenhuma besteira. Tá acelerante o máximo aqui. Ah, mas já é ali, já, ó. Eu vou terminar em 10 minutos, vou dar tempo tranquilo. Vai ser de lado. Doido. Bom, galera, vamos finalizando mais um vídeo por aqui. Você tá curtindo nossa série de GTA V no online. Se inscreve aí no canal, são vídeos novos todos os dias. Até o próximo. Valeu!